E aí, como é que vai? Esse teclado você pode encontrar ele, adivinha só, lá mesmo, no AliExpress, né? Como de costume. Eu não comprei ele, foi enviado pela marca Yunzi, que seria a marca do mesmo. Eu nunca tinha ouvido falar dessa marca antes, mas até o momento deu para perceber que, poxa, pelo menos nesse teclado aqui, você percebe uma qualidade muito boa, né? E consequentemente, isso faz o teclado não custar tão barato. Ele vai estar hoje aí na casa dos R$ 700. Eu não fui taxado e até que chegou rápido aí, cerca de mais ou menos uns 15 a 17 dias. Não sei vocês, mas eu achei bem bonito. Esse layout aqui ele é chamado de 1800 ou 96%. É praticamente assim um teclado full size, só que mais compacto, né? Tem esse detalhezinho dourado aqui atrás, escrito One Click to Infinity. Bem legal, né? Dá um charme bem bacana. Tem outras variações de cores também, tem um que é mais puxado para o branco e tem outra que é mais puxado assim para o preto, né? Essa daqui seria tipo um verde assim, né, cara? A case é um pouco translúcida também. E essas cases translúcidas assim, eu tenho curtido ultimamente bastante, pois é de certa forma diferenciado do padrão, né? Bem legal. E pode até parecer que é frágil, né? Mas só que não, cara. Na verdade, é bem resistente isso daqui, tá? O teclado em si, pegando ele em mãos assim, você sente que ele é bem robusto. Passa muito uma sensação de um teclado que já é customizado, ele é bem modificado, né? O estilo dele vai ser um gasket mount. Para quem não sabe o que significa um teclado gasket mount, basicamente é como se o teclado, a PCB, a plate ali, ela ficasse meio que flutuando, sem o encaixe de nenhum parafuso na PCB e na plate. É como se a PCB e a plate ele ficasse suspenso por essas borrachinhas, que aqui vai ser cerca de 20 borrachinhas que ele tem. E quando você está digitando no teclado, isso proporciona uma certa sensação de apertar as teclas ali, apertando as teclas, de algo bem macio, como se fosse meio, tivesse sendo amortecido a cada digitação. Eu não sei se deu para entender muito bem o que eu quis dizer. É um pouco difícil de explicar em palavras, só você usando mesmo ali para você ver se você vai sentir uma grande diferença. É um pouco diferente do comum, do padrão, né? Não pense também, cara, que quando você tá apertando cada teclado aqui é tipo extremamente amortecido, extremamente macio assim, cara, porque não é essa sensação que você vai ter, tá? Não é nada extremo. Talvez, cara, você nem vai perceber tanta diferença assim. E se vai ser melhor ou não do que um teclado normal, vai depender do seu gosto. Acompanha aqui um cabo Koelage, só que, cara, esse cabozinho que eu achei um pouco decepcionante. Ele é todo em borracha. O fato dele ser decepcionante é porque ele é muito curto, cara. Olha, o meu PC fica ali, cara, e o teclado fica aqui. E o cabo não vai ali atrás. Eu vou ter que aproximar muito o PC para se eu quiser usar com esse cabo aqui. O comprimento do cabo que todo deve ter, sei lá, 40 centímetros apenas. Vem alguns switches extras. Esse desenho aqui da onda sai. E tem mais alguns slots para você colocar switches. E aqui as teclas para você colocar daqui, se você quiser. Esses são os switches Gateron Black. É um switch linear. Ele exige 60 gramas para você apertar. E ele está bem silencioso. Também já são pré-lubados de fábrica. E um detalhezinho aqui é que tem 5 pininhos. Geralmente os Gaterons não têm esses dois pininhos a mais aqui não, em plástico. Isso faz com que o switch ele fique mais firme aqui na PCB. E aqui nesse teclado você vai conseguir praticamente colocar qualquer switch mecânico, né? Tem a pinagem de 5 pinos ali, então. Rapaz, olha só o nível que eles fizeram aqui. Cada slot onde você coloca o switch é coberto por uma camada de silicone. Na verdade, são duas camadas, né? É totalmente coberto onde vai encaixar o switch ali. Isso aqui faz o som ficar mais abafado e geralmente agrada muita gente. Eu nunca tinha visto isso daqui antes, não, tá? Desse nível, assim, totalmente coberto ali. Nunca vi em outro teclado antes. E aqui na barra de espaço vai ter esse silicone mais denso ainda. Teclas vão ser em plástico PBT, além também de serem em double shot. São teclinhos assim que também tem um acabamento, cara, excelente. A qualidade dessas teclas, tá? Se eu fosse ter que dar uma nota, daria nota 10. Parece muito um conjunto de teclas que você compra separado. A superfície também, que do plástico PBT geralmente é muito agradável, e aqui passa isso muito bem, é uma sensação bem suave ao toque. Quando você tá digitando, é muito bom. A qualidade também das teclas, por serem boas, interfere muito na qualidade do som do teclado e geralmente proporciona um somzinho ali que você pega e fala, poxa,
Que som bom, tá? E se bobear, esse conjunto de teclas desse teclado, que já vem um teclado já montado, dos que eu já testei até então, deve ser o melhor, tá? Tá incrível a qualidade dessas teclas, pessoal. Tá muito boa mesmo. A qualidade tá impecável das teclas. Excelente. Gostei da fonte também usada aqui. Poxa, tá de parabéns. Estabilizadores. Os estabilizadores já são pré-lubados de fábrica. Eu gostei bastante do som estoque deles. As teclas também são muito bem estabilizadas. É, bom, muito bom. O fato dos switches já serem pré-lubados, a qualidade das teclas ótimas em PBT, ele também possui gasket mount, ter os estabilizadores já pré-lubados, ter também aquelas camadas de silicone em cada slot aqui do switch é incrível. E tudo isso, né, faz com que o teclado tenha uma sonoridade ótima, né? Se você quiser, talvez, se aprofundar mais ainda, dá pra fazer alguns mods aqui, preencher um pouco esse espaço aqui da case, né? E, cara, provavelmente dá pra deixar melhor ainda, né? Fazer um tape mod, dentro de alguns outros mods, dá pra deixar ainda melhor, né? Mas ele já, do jeito que já vem assim, você só compra, ele vem desse jeito, tá ótimo.